Bom, pessoal, daremos início agora à correção do formulário da semana. Então, a primeira questão ele diz o seguinte: quando você se aproxima de um aquário, tem a impressão de que os peixes estão bem perto do rio, quando na realidade estão mais afastados. Esse fato deve-se ao fenômeno. Bom, gente, é o seguinte, a luz, certo? De acordo com essa figura aqui, ela viaja em linha reta, se propaga em linha reta. Na primeira questão, ele vai sair de dentro da água para fora da água, ou seja, essa parte inferior, ela é mais densa. Em ótica geométrica, a gente fala que ela é mais refringente, mais concentrada no caso. Seria a água, que é o meio. Ao sair da água, ela entra no ar, que é outro meio. Seria o meio menos refrigerante. Qual é o fenômeno responsável pelo desvio da luz? Ou seja, a pessoa que está fora do aquário, ela vai ver o peixinho aqui, mais em cima. Então, nós sabemos que quem muda a direção da luz seria justamente a refração. É essa a opção que você vai marcar na questão. Ok? Não esqueça que no cálculo da refração você vai considerar uma linha imaginária. Uma linha imaginária. Que separa aqui, não separa os dois meios, que passa pela quebra, pelo ponto de quebra da luz. Na parte superior, nós temos o ângulo de incidência, que é o eixapéu. Quando a luz ela é quebrada, nós temos, desviada, melhor dizendo, temos um eixapéu, que é a refração. Então, para a primeira questão, a resposta seria refração, que é o desvio lateral da luz. Continuando o nosso estudo. Então, você vem aqui no formulário e marca o item desvio. A segunda da questão, né? Eu coloco um experimento em sala de aula, né? Ele fala que o professor Ricardinho pediu aos seus alunos que explicassem por que um lápis dentro da água, dentro de um copo com água, parece estar quebrado. Nicole respondeu: isso ocorre porque a velocidade da luz na água é menor do que a velocidade da luz no ar. Ou seja, a Nicole disse que a velocidade da luz fora do copo, né, ela vai ser o quê? Ela vai ser maior do que a velocidade dentro da água. A velocidade dentro da água é menor do que a velocidade fora da água. Isso é lógico, né? Percebemos que a Nicole está correta. Aí vamos lá. Vida explicou: esse fenômeno está relacionado à frequência da luz. E a Vida está errada, pessoal, porque a frequência da luz ela permanece a mesma. Ela depende apenas da fonte geradora. Ou seja, se a luz ela é azul, ela continuará azul. Se ela vem vermelha, ela entra vermelha e sai vermelha depois. Deixa eu ilustrar melhor aqui no, na tela.
Por exemplo, na questão 2, a gente tem a seguinte situação. Você tem aqui o copo, né? Então, ó, a luz, ela vem, ó, vou tentar fazer aqui o desenho por fora do copo. A luz, ela vem aqui, ó, em linha reta. Bateu no copo, sofreu um desvio lateral. Refração. Ao sair do copo, ela volta para o local que estava antes. Continua em linha reta. Certo? Ou seja, essa linha aqui, ó, ela era para continuar em reto. Essa linha é paralelo a essa daqui. Então, fora do copo, eu tenho o meio, que é o ar. Seria o ar. Certo? Ele é conhecido como menos refrigente. Esse é o nome dado. Menos refrigente. Bom, ao penetrar, ao atravessar o copo, por dentro do copo, eu tenho a água que está dentro do copo. Obviamente que aqui eu tenho moléculas. A luz, ela vai perder velocidade. Então, dentro do copo, você vai chamar de mais refrigente. Tudo isso é a refração que causa essa mudança na direção. Então, Nicole diz, a velocidade fora da água, aliás, ela disse o contrário, né? Ela disse que a velocidade dentro do copo é menor do que a velocidade fora. Ela está correta. Por quê? Porque a luz aqui, ela está livre, livre de partículas. Ela tem as partículas do ar que são menos densas. Então, ela vem de uma vez. Aqui, ela vai sofrer um desvio. Então, a velocidade vai ocorrer uma alteração. Ao sair do copo, ela volta para a velocidade que estava antes. Então, Nicole está correta. Porém, Vivian disse que a frequência de onda vai mudar. Ela está errada, porque a luz, ela permanece a mesma. Ela depende apenas da fonte geradora. Então, o vermelho continuará vermelho. E a nossa terceira questão, ele diz o seguinte: um raio luminoso incide em uma superfície de separação entre o ar e o vidro, com um ângulo de, esse ângulo aqui, ó, 60 graus, que é esse alvo aqui. Aí atravessa o vidro com um ângulo menor, que é o beta, de 30 graus. Ele fala aqui no final da questão que fora do vidro eu tenho oxigênio, que é o ar, e o índice de refração é 1. Ele quer saber o índice de refração dentro do vidro. Então vamos nós. Terceira questão. Aqui, pessoal, vocês irão utilizar a lei de Snell, certo? Então, o que que acontece? Vamos pensar aqui, ó. A luz, ela está fora, né? Eu tenho o ar, aqui eu tenho o vidro. Agora, é o ar e o vidro. Aí, ele fala na questão que o índice de refração do ar é igual a 1, né? Ele diz que esse ângulo aqui é 60 graus. E o ângulo menor vale 30 graus, que é o ângulo refratário.
Aí você faz, aplicando a lei de Snell. Como é que eu faço o cálculo? Vai ser o N do A vezes o seno de álcool, no caso seria o seno de 60, é igual a quem? Ao N do vidro vezes o seno de 30. Então, o N do A é 1. O seno de 60, ele já me dá na questão, você pode olhar, que é 0,37. Vai ser igual ao N do vidro vezes 0,5. Então, você vai passar dividindo aqui, né? Então, multiplicando logo aqui, 1 vezes 0,37 dá 0,87. É igual a isso aqui. N do vidro vezes 0,5. Nós aprendemos lá no ensino básico que o inverso da multiplicação é a divisão. Então, você vai pegar 0,87 e dividir por 0,5. É igual ao N do vidro. E aí, pessoal, vou deixar essa conta para vocês para não responder totalmente todas as questões, certo? Aí você resolve essa conta e marca a opção. Não esqueça que fora do vidro é mais fácil a luz viajar, então ele é menos refringente. Ao atravessar o vidro, ele vai encontrar uma barreira, então ele é mais refringente, ele perde velocidade. Aqui ele tem uma velocidade maior fora. Quando ele está dentro do vidro, a velocidade diminui. Então você vem aqui, faz aquela conta, divide e marca a opção correta. Ok? Nessa questão anterior, né? Nós percebemos que a Nicole está correta, porém a Vivian está errada, né? A Nicole afirma que a velocidade dentro da água é menor do que a velocidade fora da água. Então, ela está correta. Já a Vívia está errada porque ela acha que a frequência vai mudar. Na realidade, a frequência não muda. A luz, ela é a mesma. Ela continua viajando. Ela só vai perder velocidade aqui por dentro por conta de encontrar uma superfície mais densa. No mais, pessoal, espero ter ajudado e continue estudando. Até a próxima aula.